Então, gente, novo dia. Ai, eu fiquei uma hora para ver se aparecia aqui o secreto, que eu esqueço sempre o nome, e nada dele. Então, segundo fracasso na tentativa de lutar contra ele. Fazer o quê? Eu acho que a próxima rota vai ser minha última chance de mostrar ele nessa série. Bom. Então, voltando aqui o caminho, vamos continuar, né, a história. E aí, a ideia é ter colocado no vídeo anterior a luta contra ele, mas demorou demais. Tentando outro dia ainda não consegui. Vamos ver aqui. Bem-vindo à cidade Nevada. Loja? Mas ninguém veio. Eu posso pegar as coisas, né? Vamos pegar uma luva forte. Pegar esse daqui. Pegar o picolé. Pegar esse aqui também. O bar. Aí. Você pegou. Nossa, 758 de ouro de trás da bancada. Ler. Há um recado aqui. Por favor, não machuque minha família. Certo. Peguei tudo que precisava mesmo. Vamos equipar. Tá, então é a lua forte. Bandana viril. Agora eu guardo alguns dos itens. Vamos ver. Coisa de canela acho que eu posso deixar. Acho que neve é bom para recuperar a vida. Vai ser só os dois? Não, acho bom guardar mais. Ok, eu não posso guardar mais item do que isso. A luva forte está aqui. E o que é o outro? Eu tenho duas luvas fortes. Ah, então. Vamos jogar uma fora, né? Deixa eu colocar aqui pra vocês verem o tempo que eu fiquei, né? Comparar com o último vídeo. E vamos continuar explorando a cidade. É realmente uma isca. Não dá pra subir. Não dá pra interagir. E pra passar pro outro lado rapidamente. Olha só quem está aqui. E aí, todo mundo correu e se escondeu em algum lugar. Mano, adultos são tão idiotas às vezes. Eles não sabem que temos a andar para nos proteger. Ok, totalmente vazio. Vamos ver aqui em cima se eu encontro mais alguma coisa. É aqui. Tem resposta. Mas dá pra bater ainda na porta. É até o cara dali do gelo acabou sumindo. Vamos ver a biblioteca. Eu lembro já ter lido uma vez os livros, então deixa. Aí uma caixa de correio lotada de propagandas não lidas. Essa caixa de correio está rotulada com papyrus. Olhar lá dentro. Não há nada dentro. Tá trancada. Agora, vamos lá. Alto lá, humano! Ei! Parei mesmo enquanto eu falo com você. Eu, o grande Papyrus, estou algumas coisas para lhe dizer. Primeiro, você é um esquisitão assustador. Você não apenas não gosta de enigmas, mas o jeito como você se arrasta de um lugar para o outro, a forma como suas mãos estão sempre cobertas com uma poeira suja. É como se sua vida estivesse indo por um caminho perigoso. No entretanto, eu, Papyrus, vejo o grande potencial dentro de você. Todo mundo pode ser uma grande pessoa se tentar. E olhe para mim, eu nem preciso tentar. Ei, pare de se mexer. Isso é exatamente do que eu estou falando. Humano, eu acho que você necessita de aconselhamento. Alguém precisa te manter na linha. Mas não se preocupe, eu, Papyrus, alegremente serei seu amigo e tutor. Eu irei virar a sua vida ao contrário. Veja que você está se aproximando.
Você está oferecendo um abraço de aceitação? Oh yeah! Minhas sensações já estão funcionando! Eu, Papagos, te recebo de braços abertos! E aquele negócio. Vamos continuar a rota. Bem, isso não é o que eu esperava. Mas, apesar disso, eu ainda acredito em você. Você pode ser um pouquinho melhor, mesmo que você não ache. Eu prometo. É isso. Adeus, Papagos. Agora vamos adiante. Vamos ver o que a gente encontra. Olha só. Aí, você também está saindo de fininho para ver ela? Irado. Era muito da hora, não é? Eu espero ser como era quando eu crescer. Aí, não conta para os meus pais que eu estou aqui, haha. Eu vou só fazer um pequeno teste. Está estranhamente quieta. Vou fazer aqui o diálogo de novo, que eu acho que vai colocar só o último diálogo dele. Aí, não contar pros pais, sei. Ela continua quieta. Vamos deixar salvo então. 18 restando. Já sabemos o que iremos fazer, né? Não sei se a partir daqui já tem combate. Ou seja, depois. Quando apareceu o primeiro, eu fico andando pro lado e pro outro. Certamente que vi algo atrás daquela cachoeira. Ah, há uma câmera atrás da cachoeira. Acho que essa aí é a segunda câmera que encontramos. Que tinha uma na grama no início. Ok. Atrás dessa cachoeira também tem algo. Um tutu de balé largado no chão bem aqui. Vai pegar? Pode ser. Tá, vamos equipar. Pronto. Luzes. E acho que é isso. Não dá mais pra guardar itens, infelizmente. Eu tenho que começar a usar esses itens. Ou me livrar deles. É, vamos deixar aí por enquanto. Olha só quem está aí em cima. Aí, você viu o jeito que ela estava te encarando? Aquilo. Foi errado. Que inveja. Ela estava ali de pé, esperando uma eternidade. Aí você. Ei, agora vem assorrar alguns caras maus. Ainda tá marcando aqui o 18 restando? Tá marcando. Então. Vai começar a aparecer os combates. Quatro sementes seguem na água, elas florescem. Detalhe aqui já está resolvido. E vamos continuar indo adiante. Mas antes. Ok, tem que ficar apertando Z depois. Educação, hobby, talento, água. Faz tempo, né, que eu não mostro combate contra personagem aleatório. É. Ele tá suando. Não dá pra culpá-lo, né? Pronto. Agora eu vou ficar aqui até derrotar todos. Ou eu continuo andando? Falando nisso, uma coisa que eu verifiquei, né? Vou colocar as plantas aqui do jeito certo. Porque tem um segredinho ali. Vamos lá, né? Tentar mostrar o máximo de segredo que eu consigo. Porque, bem,
Meio difícil. Aí, ó. Acabou o caminho. Deixa eu ver primeiro aqui. Não estava pronto para a responsabilidade. Há um secreto sólido debaixo desse branco velho. Vai pegar, claro. E tá aí. Encontramos esse banco. Qual o significado dele? Não faço a mínima ideia. Então vamos só adiante mesmo. Na verdade, eu vou ficar aqui até fazer todos os combates. Vai demorar um pouquinho, mas vamos lá. Mas ninguém veio. Bom, detalhe que aqui estava resolvido de maneira diferente, né? Vou fazer isso aqui porque, sei lá. Praticamente as duas formas de se resolver. Aí. Tá, vamos ver que ninguém veio. E vi as flores, né? Tá estranhamente quieto. Será que nenhuma vai dizer nada? Aparentemente. Eu vou verificar todas. Vai lá, uma fará algo diferente. Vou olhar para o telescópio. Chegar à parede de cima. E tudo continua estranhamente quieto. Entendi isso aqui. Escritos em tipo que abrem as paredes, você consegue entender certas palavras. A guerra entre humanos e monstros. Tá, vamos passar direto porque eu já li isso aí uma vez. Pronto. E o barco volta ali. Tá, duelinho com a Untime. Rápido e simples. Tá aí, ó. Esse aqui é mais difícil de desviar, mas eu tô conseguindo. Pode elogiar. Vamos adiante só. Levei. Ó, me acertou no mato. Nossa. Isso deu muito dano. Aí, você viu isso? A Dime me tocou. Eu não vou lavar meu rosto nunca mais. Cara, como você é azarado. Se estivesse um pouquinho mais pra esquerda. Daí, não esquenta. Certamente que vamos ver ela de novo. E aqui não tem nada. Realmente quieto. Ela continua quieta. Determinação. Aqui é o telescópio. Mais uma caixa. Aqui eu vou ficar com o cara do Gentil Witch, né? É uma caixa para guardar cartas geladas. Se encontra vazia agora. Os grifos antigos foram pintados por cima com uma lista de 21 sabores diferentes. Vamos ver. Pelo que eu lembro é que só tinha um patinho para mudar a direção e ele ainda tá lá. Então vamos descer. E ninguém veio. Continua assim. Vou continuar verificando todas as plantas.
Meu Kenyan pensa que não é o caminho. E por não ser o caminho, eu consigo alguma coisa. Par de sapatos de balé. Vou pegar. Foi rápido até qualquer de item, né? Tá, agora é só ver que ninguém mais veio para estrear eles. E vamos descer. Aqui não tinha mais plantas também? Não, acho que é só impressão mesmo. Estranhamente quieta. O poder de roubar suas almas. Esse é o poder que os humanos temiam. E você tava continuando a história lá. Aqui aparecia o Celeborgasan, mas ele não apareceu dessa vez. Ok. Serena se esconde no canto, de algum jeito te encontra mesmo assim. É que tem monstros assim escondidos nos cantos? Eu posso encontrá-los? Saranaut esconde um grande tesouro. Ah, é que eu tinha que resolver esse puzzle daí. Eu acho que eu anotei a resposta em algum lugar. Tá, deixa eu pegar a resposta aqui rapidinho. Tá, vamos ver aqui. Vamos tocar o piano. Tá. Neutro, cima, esquerda, neutro, baixo, neutro, baixo, esquerda. Pronto. Encontramos. É um artefato da Indago. Vai pegar. Tá carregando muito. Item. Lua forte. Lagar. Artefato da Indago, agora eu pego. Você está carregando cachorros demais. O quê? Cachorro irritante. Informação: cachorro irritante. Um cãozinho branco está cochilando. Será que dá pra usar? Você instalou o cão. O cão absorve o artefato. O artefato se foi. Não dá pra ler o que tá aqui, não. É. Está aí. Acho que não ia fazer muita diferença o lagar seguir no chão, porque teoricamente ia estar no chão e ia fazer a mesma coisa. É uma estátua. As estátuas em base parecem secas. Aqui tem uma interação legal, mas eu não vou fazer nessa rota. Vamos só adiante. Chuva, grande coisa. Aí, não consegue segurar um guarda-chuva também? Ah, se você vai mesmo assim, acho que vou junto. Bora. Detalhe do reflexo dos dois. Vamos continuar, né? O bom de eu ter reflexo quer dizer que eu não virei um vampiro. Cara, a Undyne é tão legal. Ela quebra os vilões e nunca perde. Ah, se eu fosse humano, eu faria assistir na cama toda noite. Ah, sabendo que ela ia me dar uma surra. Tá. Vamos só continuar. Então, uma vez, teve um trabalho da escola que a gente tinha que cuidar de uma flor. O rei, tínhamos que chamar ele de Sr. Dremor, quis doar suas próprias flores. E acabou vindo para a escola para dar um discurso sobre responsabilidade e tal. Isso me fez pensar. Aí, que da hora seria se andar me viesse na escola. Eu poderia dar uma surra em todos os professores. Tá. Talvez ela não bateria nos professores. Era legal demais para ferir inocentes. Aí o castelo do todo-poderoso Asgore Demo. Passar direto. E vamos assim, né?
Parte dos guarda-chuvas. Aí, este muro é muito alto. Ela quer ver andaime, certo? Só dos meus ombros. Pronto. Uou, aí. Tenta ser um pouco menos bruto. E eu vou procurar algum outro caminho. Até daqui a pouco. E só vamos continuar. Os humanos, receosos de nosso poder, declararam guerra. Eles atacaram subitamente e sem piedade. Determinação. No fim, o que aconteceu, o mal pode ser chamado de uma guerra. Unidos, os humanos eram muito poderosos e os monstros muito fracos. Nenhuma alma humana fora tomada, ao passar que inúmeros monstros foram massacrados. E aqui teremos a segunda interação com Undyne. Isso aqui que é bem fácil de desviar. Vamos só indo adiante. Acho que eu vou tomar um de propósito só pra mostrar como é que é pelo menos essa interação. Ah, é o mesmo de antes. Achei que ia ficar diferente pelo menos. Passou em cima, passou reto. Eu tinha dado toda uma explorada aqui pra ver se eu achava algo interessante, mas nada. Só um caminho diferente. Opa. Ah, tá. Ok, tem que dar uma volta. Aqui já tá o caminho fechado. É pelo jeito que a explorada que eu tinha feito antes, eu só tinha encontrado o caminho mais rápido. Nada. Nada. Pronto. Vaga totalmente aberta, só pra facilitar. Aparentemente nada, né? Só tinha um caminho mesmo. Agora só ficar andando quase reto. Chegou ao final. Eita aí. Logo à minha frente, Undyne.